Bem-vindo, Virgem! Obrigado por sintonizar seu horóscopo de 24 de março de 2024, em seu canal, Atração do Zodíaco. Descubra o que o futuro reserva para você em termos de finanças, números da sorte, amor, saúde, trabalho, família, compatibilidade e cor favorita. Inscreva-se no canal para não perder as atualizações diárias. Prepare-se para explorar seu destino. Vamos começar! Virgem, hoje é um dia para abraçar o poder da sua sensibilidade e conectar-se profundamente com o seu ser interior. O universo está guiando você para um momento crucial de auto-reconhecimento e crescimento. É vital que você confie na sua intuição e se liberte de quaisquer dúvidas ou medos que possam estar retardando o seu progresso. Este é o momento perfeito para aproveitar a energia e o impulso que fluem em sua vida. Qualquer obstáculo que surge é um sinal para se libertar daquilo que não lhe serve mais. Lembre-se de que o processo de abandonar velhas crenças ou hábitos pode não ser fácil, mas será tremendamente gratificante. Ao eliminar o que não funciona mais para você, você não apenas recuperará uma nova sensação de liberdade, mas também redescobrirá seu poder pessoal. Este ato de bravura irá lembrá-lo de que você é o criador da sua realidade, capaz de manifestar a vida que deseja através de suas ações conscientes. Concentrar-se no que você realmente deseja é crucial agora. Estímulos e distrações estão ao seu redor, tentando preencher um vazio que só pode ser satisfeito por meio de uma conexão genuína com seus guias espirituais, anjos e eu superior. Passe algum tempo fazendo introspecção, seja meditando, lendo ou simplesmente ficando em silêncio. Esse tempo de qualidade consigo mesmo é essencial para entrar em sintonia com o seu eu mais profundo e alinhar suas ações com a sua verdadeira essência. Nesta jornada rumo ao autoconhecimento, você se encontrará em uma encruzilhada que o levará à prosperidade e ao sucesso. Porém, para percorrer esse caminho com confiança, é fundamental que você saiba quem você é. Dúvida, ansiedade e sentimentos de indignidade são sinais de que você se desconectou de sua verdadeira natureza. À medida que você se reconecta com o seu eu superior, esses sentimentos de vazio começarão a se dissipar, preenchendo você com uma sensação de totalidade e propósito. Hoje, Virgem, convido você a olhar para dentro de si com uma mentalidade de iniciante, aberto às lições e oportunidades de crescimento que cada dia traz. Lembre-se de que cada ação consciente que você realiza é um passo em direção à vida que você sonha. Não se distraia buscando validação externa ou concedendo indulgências. Em vez disso, encontre satisfação na autenticidade e na autoaceitação. Conecte-se com a sua essência e, a partir deste lugar de poder, receba as maravilhas que devem ser suas. Leitura de tarô de hoje para o seu signo. Para a sua leitura diária de tarô, Virgem, as cartas revelam uma mensagem poderosa e promissora que reflete um processo de transformação pessoal e material que você está passando neste momento. A essência desta leitura gira em torno da recuperação da confiança, da atração da prosperidade e da importância de focar no presente para construir um futuro melhor. Carta 9 de Ouros. Esta carta aparece como um presságio de prosperidade e autossuficiência. Representa um ponto da sua vida em que a preocupação com a segurança material começa a se dissipar, graças à sua capacidade de atrair abundância. Isto pode manifestar-se numa melhoria da sua situação financeira, seja através de um aumento salarial, de uma oportunidade de negócio lucrativo ou mesmo de um investimento próspero. O 9 de Ouros incentiva você a confiar em suas habilidades e no valor do seu trabalho, reforçando a ideia de que você é totalmente capaz de atingir seus objetivos financeiros e pessoais. A Roda da Fortuna. O aparecimento desta carta indica uma mudança significativa na sua fortuna, sugerindo que você está prestes a entrar em uma fase de sorte e oportunidades inesperadas. Pode ser um lembrete de que a vida é cheia de ciclos e que os momentos difíceis são temporários. A Roda da Fortuna incentiva você a manter uma atitude positiva e a estar aberto às reviravoltas do destino, pois o universo conspira a seu favor. Esta mudança pode estar relacionada com questões financeiras, como desbloquear fundos estagnados, recuperar dinheiro emprestado ou simplesmente uma melhoria geral nas suas finanças. A Carta da Lua e o 8 de Espadas. Estas cartas juntas sugerem que existem emoções e situações ocultas que podem estar influenciando a sua percepção da realidade. A Lua convida você a explorar sua intuição e enfrentar seus medos e inseguranças, enquanto o 8 de Espadas sinaliza uma tendência a se sentir preso por limitações autoimpostas.
Este par de cartas motiva você a se libertar das correntes do medo e da dúvida, permitindo-lhe ver as situações com mais clareza e sob uma nova perspectiva. Mensagem final do seu anjo. Eu sou o anjo que traz do céu o que você mais precisa hoje. Levante a mão e pegue. Esta é a sua maior luz. Estou lhe dando doçura e serenidade. Esta mensagem angélica é um lindo lembrete de que você não está sozinho em sua jornada. A presença divina oferece-lhe paz e serenidade em tempos de incerteza, lembrando-lhe que a ajuda está sempre disponível se você estiver disposto a recebê-la. Virgem, esta leitura de tarô sugere que você está em um ponto de viragem onde a confiança em si mesmo e no processo da vida o levará à prosperidade e à realização. É um momento de deixar de lado as preocupações com o passado e o futuro, concentrando-se no presente para manifestar os seus desejos. Gratidão e apreço pelo que você tem agora serão fundamentais para atrair mais bênçãos para a sua vida. Mantenha uma atitude positiva, esteja aberto às oportunidades que surgirem e confie na sua capacidade de superar qualquer desafio. A prosperidade, em todas as suas formas, está ao seu alcance. Agora vamos contar como vai ser o dinheiro e a sorte, mas primeiro lembre-se de dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações, isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Hoje, Virgem, o universo incentiva a reconhecer o seu verdadeiro valor e o potencial que você tem para manifestar abundância em sua vida. Este é o momento ideal para tomar decisões financeiras ousadas e criativas, inspiradas na sua intuição e na sua conexão com o espírito. Confie na sua capacidade de tornar realidade as suas ambições financeiras, usando a sua engenhosidade e capacidade de transformar desafios em oportunidades. É essencial que você se livre de quaisquer crenças limitantes relacionadas ao dinheiro. Antigos padrões sobre riqueza e prosperidade podem estar impedindo o seu crescimento financeiro. Reconheça esses padrões e liberte-se deles. Ao fazer isso, você abrirá novos caminhos para a abundância. Sua intuição será um guia valioso nesse processo, apontando as ações mais benéficas para o seu bem-estar financeiro. Aproveite esse período para repensar suas estratégias financeiras e explorar novos caminhos de renda. A energia e o ímpeto atuais conduzem a iniciativas ousadas e projetos inovadores. O trabalho em equipe e a colaboração também podem ser fundamentais para o seu sucesso, permitindo que você combine seus talentos com os de outras pessoas para atingir objetivos comuns. A sorte está do seu lado, mas lembre-se que é a sua energia e determinação que atraem oportunidades para a sua vida. Mantenha o foco em seus objetivos e não deixe que as distrações o afastem do caminho da prosperidade. A confiança em si mesmo e nas suas decisões o levará a descobrir novas possibilidades de enriquecimento. O tarot dá a você seu número da sorte. Seus números da sorte para 24 de março são 22, 46, 15, 33, 27, 18. Amor diário. Na área do amor, Virgem, é um dia para se conectar profundamente com a sua essência e ouvir os sussurros do seu coração. Essa conexão íntima consigo mesmo lhe permitirá estabelecer relacionamentos mais autênticos e significativos. Se você está em um relacionamento, este é um excelente momento para aprofundar o vínculo afetivo com seu parceiro, compartilhando suas esperanças, sonhos e medos. Para os solteiros, o amor próprio e a autoexploração são essenciais. Ao conhecer e amar a si mesmo, você atrairá alguém que ressoe com sua verdadeira essência. A energia do dia favorece encontros significativos, mas é essencial que você esteja aberto e pronto para receber o amor em todas as suas formas. A comunicação desempenha um papel crucial em seus relacionamentos hoje. Expresse seus sentimentos e necessidades com clareza, permitindo que outros vejam sua vulnerabilidade. Este nível de honestidade não só fortalecerá seus relacionamentos atuais, mas também irá prepará-lo para futuros laços amorosos baseados na verdade e na compreensão mútua. Lembre-se de que os relacionamentos são um reflexo do seu próprio estado interior. Ao cuidar do seu bem-estar emocional e espiritual, você cultiva um ambiente propício ao amor. Harmonia e equilíbrio dentro de você se traduzirão em relacionamentos mais saudáveis e felizes. No trabalho. No ambiente de trabalho, hoje é um dia para focar nas suas paixões e usar a criatividade para superar qualquer desafio. A inovação e o pensamento original serão seus maiores aliados, permitindo que você se destaque em sua área.
Confie na sua capacidade de liderar projetos e tomar iniciativas que reflitam o seu verdadeiro eu. Se você se deparar com decisões difíceis, lembre-se de que sua intuição é uma ferramenta poderosa que pode guiá-lo para o sucesso. Reserve um momento para entrar em sintonia com seu eu interior antes de tomar qualquer decisão importante. As respostas que você procura estão dentro de você, esperando para serem descobertas. Trabalho em equipe e colaboração serão aspectos cruciais hoje. Valorize as perspectivas e habilidades de seus colegas e considere como você pode unir forças para alcançar objetivos comuns. Ao compartilhar sua visão e ouvir ativamente, você criará um ambiente de trabalho harmonioso e produtivo. Não se esqueça da importância do equilíbrio entre vida pessoal e profissional. Dedicar tempo ao seu bem-estar e aos seus hobbies irá recarregar e inspirar você, melhorando seu desempenho e satisfação no trabalho. Reconheça seus limites e respeite-os, mantendo a energia e a paixão pelo que faz. Saúde. A saúde, tanto física quanto emocional, é especialmente importante hoje. É um bom momento para adotar hábitos saudáveis e ouvir as necessidades do seu corpo. Uma alimentação equilibrada, exercício regular e descanso adequado são essenciais para manter o seu bem-estar. Este dia também convida você a explorar práticas de autocuidado que nutrem o seu espírito, como meditação, yoga ou qualquer atividade que lhe permita conectar-se com o seu ser interior. Essas práticas o ajudarão a manter o equilíbrio emocional e a enfrentar os desafios diários com uma perspectiva mais positiva. A saúde emocional merece atenção. Reconheça e expresse suas emoções de forma saudável, buscando apoio de amigos, familiares ou profissionais se precisar. Lembre-se de que cuidar do seu bem-estar emocional é tão importante quanto cuidar do seu corpo. Lembre-se que a prevenção é fundamental. Não ignore os sinais que seu corpo lhe envia. Prestar atenção a esses sinais a tempo pode evitar problemas maiores. Faça exames regulares e seja proativo no cuidado da sua saúde. Família e amigos. Hoje é um dia para fortalecer os laços familiares e valorizar o valor do lar e da proximidade emocional. Compartilhar momentos de qualidade com seus entes queridos fortalecerá sua conexão e proporcionará apoio mútuo. É um bom momento para resolver qualquer tensão ou mal-entendido, abordando-o a partir de um ponto de vista de compreensão e amor. A família também pode ser uma fonte de sabedoria e orientação. Ouça atentamente os conselhos e experiências dos seus familiares, pois eles podem oferecer informações valiosas sobre os seus próprios desafios e decisões. Esta troca de ideias e experiências enriquecerá todos os membros da família. Envolva sua família em seus projetos e sonhos. Compartilhar suas aspirações com eles não apenas fornecerá uma rede de apoio, mas também o motivará a continuar. A confiança e o incentivo de seus entes queridos são recursos inestimáveis em seu caminho para o sucesso. Lembre-se de que família nem sempre é sangue. Os relacionamentos que você constrói por escolha podem oferecer o mesmo nível de apoio, amor e compreensão. Valorize e alimente essas conexões, pois elas são essenciais para o seu bem-estar emocional. Compatibilidade. Este dia destaca a importância da harmonia e compatibilidade em todos os seus relacionamentos, Virgem. No amor e na amizade, você encontrará uma conexão especial com Touro e Capricórnio, signos de terra que ressoam com sua natureza prática e focam no crescimento. Esses laços oferecerão estabilidade e compreensão mútua. No entanto, não subestime o poder da diversidade. As interações com signos de água como Câncer e Peixes podem aprofundar sua inteligência emocional e ensinar-lhe o valor da empatia e da intuição nos relacionamentos. Esses encontros irão convidá-lo a explorar novas dimensões de si mesmo e abrir seu coração de maneiras inesperadas. O relacionamento com os signos de ar, principalmente Gêmeos e Libra, estimulará sua mente e incentivará a troca de ideias. Essas conexões irão desafiá-lo a expandir seus horizontes e considerar diferentes perspectivas, enriquecendo sua vida com novas experiências e aprendizados. Lembre-se de que a compatibilidade vai além dos signos solares. A comunicação aberta e o respeito mútuo são fundamentais para construir relacionamentos fortes e significativos com pessoas de qualquer signo do zodíaco. Sua cor da sorte hoje. A cor verde é sua aliada hoje, Virgem. Simbolizando crescimento, renovação e vitalidade, esta cor irá inspirá-lo a abraçar a mudança e a perseguir os seus objetivos com vigor renovado.
O verde também é um lembrete da importância do equilíbrio e da harmonia, tanto dentro de você quanto no ambiente. Incorpore esta cor em suas roupas ou decore seu espaço com toques de verde para se conectar com sua energia positiva. Isso permitirá que você se sinta mais centrado e em paz, facilitando a conexão com o seu ser interior e com a natureza. A frase do dia: confie na jornada, mesmo quando você não entende o caminho. Esta frase ressoa profundamente em você hoje, Virgem. É um lembrete para ter fé no processo e acreditar na direção em que suas intuições e desejos mais profundos o guiam. Embora o caminho a seguir possa parecer incerto, cada passo o aproxima de seu verdadeiro propósito e felicidade. Mantenha a fé em você mesmo e no universo, sabendo que você está exatamente onde precisa estar. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. Na Zodíaca Atração sempre lemos e até amanhã. Tenha um bom dia!